Governo Lula estuda a criação de Guarda Nacional para atuar na região da Esplanada. O que eles querem é implementar o comunismo no Brasil. O que eles querem é trabalhar com o governo Lula, é ter uma Guarda Nacional. A única forma de ter uma Guarda Nacional é a gente conseguir destruir as Forças Armadas. Desafio militar: as Forças Armadas avançam contra o governo Lula. Será o fim das Forças Armadas ou será o fim do Lula? Será que tudo isso não passa de uma jogada do Lula para implementar a Guarda Nacional? Será que é uma jogada? O Lula tinha um acordo com as Forças Armadas. As Forças Armadas receberam uma rasteira e tudo indica agora que o Lula vai arrancar a verba dos Exércitos das Forças Armadas. As Forças Armadas p da vida vai para cima do Lula. Talvez seja tarde demais. Eu sou o Fábio. Se você não está inscrito no canal, inscreva-se no canal, dá o seu joinha e começa agora 22 minutos com o Fábio. Todos os dias, às 6 horas da manhã, nós estamos juntos em 22 minutos. Em 22 minutos, eu vou tentar explicar a jogada do Lula contra as Forças Armadas. E, deixando bem claro para você, se está ruim com ela, imagina sem ela. Se você acha que as Forças Armadas são melancias. Imagina uma guarda nacional do Lula. Seria um super melancias. Relação de Lula com os militares é na corda bamba, prestes a arrebentar, avalia pesquisador. Olha aqui, ó. Lula não tem força para enfrentar questões militares. Questão militares agora, diz historiador. Então o Lula não tinha condições de enfrentar os militares naquele momento. Então o Lula fez um acordo, se juntou a eles. E agora o Lula tenta dar uma rasteira? É isso? E como aqui, né? A outra matéria. Relação de Lula com militares na corda bamba, prestes a arrebentar. Avalia pesquisador. Então, mas a corda não arrebentou. E se a corda não arrebentou, porque o Lula fez um acordo, agora pode arrebentar, porque o Lula se encontra mais forte, e desse momento o Lula pode enfrentar as Forças Armadas? Antes o Lula não podia. Tinha um problema sério. Mas agora ele pode. Aí vem mais. Governo Lula estuda a criação de guarda nacional para atuar na região da Esplanada. Diz Dino. Dino? Aham. Uhum. O Dino, o comunista. Esse mesmo. O cara que é declarado comunista. Ele diz que Lula ele quer uma criação de uma guarda nacional. Assim como tem Maduro, assim como tem Putin, assim como tem Ortega. Esses todos têm a Guarda Nacional, o Lula também quer uma. Se você acha que os militares são melancias, imagina a Guarda Nacional do Lula. <laughs> Seriam todos super duper melancias. Mas como criar uma Guarda Nacional? Para que você crie uma Guarda Nacional e você tenha todo o poder, você vai ter que tentar sucatear os militares. E você vai ter que tentar fazer com que a população se volte contra as Forças Armadas. É e aí que está o perigo. Porque nós temos a direita, muito decepcionada com as Forças Armadas. Nós temos a esquerda que nunca gostou das Forças Armadas. Então você tem grande parte da população da esquerda que nunca gostaram das Forças Armadas e quer o fim das Forças Armadas. Eles querem uma guarda nacional, mas querem o fim das Forças Armadas. Porque as Forças Armadas, de acordo com eles, são golpistas de 64% que destruíram a esquerda de e tal. No lado direito você tinha as pessoas que gostavam das forças armadas, mas foram traídos. As forças armadas colocaram pessoas inocentes nos ônibus e levaram eles para prisão, os enganando. O povo se sentiu totalmente traído e agora querem distância das forças armadas e são críticos fervorosos das forças armadas. O problema é. Que se a direita e a esquerda forem para cima das Forças Armadas para terminar com as Forças Armadas, quem ganha com isso é o Lula. Essa é a realidade nua e crua. Quem ganha com isso é o Lula. Então você tem que ter um equilíbrio. Você tem todo o direito de criticar, você tem todo o direito de fazer piada, mas você não pode cair na armadilha do Lula em destruir as Forças Armadas. E o Lula criar uma Guarda Nacional, que será 100 vezes pior. O risco para Lula dentro do PT, após o acordo com militares. Então, o Lula fez um acordo com os militares, para poder ganhar força para derrubar as Forças Armadas futuramente. O PT não entendeu. E muitos petistas não gostaram do acordo do Lula com os militares, porque os petistas são contra os militares. Mas eu acho que agora os petistas começam a entender a jogada do Lula. A jogada do Lula foi dar uma de João Sem Braço para enganar os militares. Como você vê muitas pessoas da economia, muitos empresários que apoiaram o Lula. E agora o dólar a 5,40 e pouco, daqui a pouquinho o dólar chegando a 6, aí você não verá um empresário dizendo que apoiou o Lula. Todos eles vão esquecer. Só que nós temos vídeos, temos matérias. A gente pode lembrar a cada um deles que fez aí o L pro Lula. E aqui nós poderíamos dizer para os militares, queridos, fazem o um L, façam o um L. Vocês fizeram o um L, faz o um L, continua fazendo o um L. Porque nós sabíamos que quando o Lula entrasse no poder, se ele entrasse no poder, ele estaria fazendo exatamente o que está fazendo. Quem é que tá aqui no nosso é, nosso chat agora? E você fala assim, Fábio, o Lula não me surpreende. Pessoa. Pessoal, existem várias pessoas que não nos surpreende. O Lula nunca me surpreendeu, nunca. Porque a gente sempre soube o que Lula é, o que o Lula faria, o que o Lula iria fazer. Todos nós sabíamos que o Lula iria fazer exatamente o que ele está fazendo. Não surpreendeu ninguém. Se você acha, ó, oh, Fábio, o Lula não me surpreendeu, bota eu aí no comentário. Porque realmente não me surpreendeu. Não foi surpresa para ninguém. Olha isso. Múcio se reúne com Lula e levará a preocupação com mudanças em previdências militares. Então você vê que agora o governo Lula, ele começa a entrar para a rasteira nos militares e vai começar a mexer na previdência. Vai começar a dizer que é o seguinte, ele precisa salvar dinheiro, ou seja, ele precisa pegar dinheiro de algum lado para continuar comprando deputados e senadores. Ele precisa de dinheiro. Eu venho falando para vocês há algum tempo que o dinheiro do Lula não vai acabar porque o Lula vai pegar dinheiro de tudo quanto é lugar e ele continua pegando vai pegar da previdência vai pegar da Petrobras vai pegar de tudo quanto é lugar e vai continuar comprando os vagabundos mas agora eles estavam falando sobre a situação econômica do Brasil e eles pensaram a ah, nós precisamos tirar dinheiro então vamos tirar o dinheiro dos militares os militares não estão gostando nada disso os militares na verdade eles estão muito preocupados com isso os militares sabem que a situação está complicada para eles. Está muito complicada. E eu estava conversando ontem um pouquinho sobre isso. E as pessoas falavam, Fábio, a questão da, da, da família dos militares, dos filhos militares, não é bem assim como eles falam. E aí me explicaram, vários militares do nosso canal explicaram direitinho. Então, nós temos vários militares no nosso canal. Porque você sabe que eu entendo que a cúpula dos militares cometeram erros. Mas nós sabemos que a maioria dos militares são bons. E, mesmo com a cúpula cometendo erro, é melhor com eles do que sem eles. Nós temos que entender isso e não podemos cair em narrativas. Não, né? é uma conversa fiada das pessoas. Vamos lá: Previdência de militares será colocada na mesa no pacote de corte de gastos, diz a Tabbit quer dizer, a Simone Established. Militares representam mais da metade dos gastos da previdência no funcionalismo público. Olha isso, eles estão preparando a narrativa perfeita para destruir os militares. A jogada está aí, a armadilha está pronta. Cai quem quer. Aí você vê que o governo Lula, ele nesse aspecto ele não é burro, né? O governo Lula, o que, que ele faz? Ele já manda o dinheiro dele para a grande mídia espalhar toda a desinformação. Vamos lá, olha o que ela fala aqui. Aqui, Fernando Nakagawa, porque dados do Ministério da Defesa, a NACA, dão conta de que 78% do orçamento militar do Brasil é destinado ao pagamento de pessoal. O peso da folha de pagamentos brasileira é três vezes maior do que o visto nos Estados Unidos, por exemplo. Naca, traz mais detalhes sobre esse levantamento? Quanto exatamente isso deve aos cofres do governo? E mais, Naka, algum, alguma saída no seu horizonte? Porque o governo diz, não diz nem que sim nem que não. Está no meio do caminho. Tem que escolher. Vai ou não vai mexer nesse vespeiro? Tainá, os números mostram que este deveria ser um lugar de atenção. Se a gente está debruçado e tem como meta melhorar a situação das contas públicas. Por quê? Porque num país tão desigual como o Brasil, este é um foco de desigualdade. É, a gente, o Uribe... Aqui nós vamos parar. Pessoal, eu não quero entrar no mérito e depois nós podemos entrar no mérito sobre pensão, quanto dinheiro os militares fazem. Nós podemos entrar numa outra live. Entramos no mérito. Eu não quero entrar nesse mérito. Eu quero explicar aqui esse ponto. Por que eles estão atacando os militares? Desigualdade. Ah, os militares, assim, peraí, peraí. Também não tem desigualdade quando o juiz da Suprema Corte vai assistir futebol e nós temos que pagar 40 mil por uma diária? Por que ele não está falando do juiz que foi assistir um jogo de futebol? Ah, mas, Fábio, o juiz precisa de segurança para assistir futebol? Eu tenho que pagar 40 mil reais para um juiz assistir um jogo de futebol? E por que, que ele não fala dos milhões que são gastos pelo STF? Não é desigualdade? O Alexandre de Moraes vive em igualdade à população brasileira? Para que que no Brasil nós temos um TSE se nenhum país grande, país de primeiro mundo existe TSE? Para que um TSE, não seria isso uma desigualdade? Por que que eles focam exclusivamente nos militares? Por que que eles não falam do juiz da Suprema Corte? Não é desigualdade? A desigualdade é só os militares? Então, é isso que nós temos que focar. Vamos entender a intenção pela qual eles estão falando isso. Não pense você que isso aqui, eles estão realmente preocupados com o povo. Essa não é... Não, Lula não está preocupado com você? A Tebet, a Simone Establishment não está preocupada com você? A CNN não está preocupada com você? Por que, então, que eles estão falando da, das, das forças armadas, dos militares, desigualdade? É, desigualdade é quando nós tínhamos, eu dei um exemplo ontem, nós tínhamos a Lava Jato, Lula, a Lava Jato, Bolsonaro. Muito simplificar. A Lava Jato, Lula, bilionários presos, bilionários corruptos presos, né? Você tem aí Lula preso, presidente do PT preso, presidente da Petrobras preso, todo mundo preso. Todos que foram presos eram milionários e bilionários e pegaram 200, 300 anos de cadeia algum deles. Todos estão soltos. Lava Jato Bolsonaro. Pessoas do dia 8 de janeiro foram presas. Quem foi preso? Pessoas pobres, pessoas comuns como eu e você. É, professor aposentado é um jovem advogado, um, um morador de rua, um cara foi preso que andava por ali, um outro cara que trabalhava numa lojinha, é cabeleireira, essas pessoas que foram presas, todos pobres. Aonde estão eles? Todos na cadeia. Todos estão presos. Quer dizer, e isso é desigualdade. Eles estão falando de desigualdade? Por que, que os que foram presos os bilionários, eles estão felizes que estão soltos? E por que eles estão felizes que? Os presos dia 8 estão presos. Os pobres estão presos, os ricos estão soltos. Não seria desigualdade isso? Mas eles não falam sobre isso. Porque eles não se importam com desigualdade. É uma narrativa para que você caia nessa narrativa, se levante contra as Forças Armadas, e aí o Lula vem implementar uma guarda nacional que lhe vai dar força para implementar um comunismo no Brasil. Essa é é a jogada do TCU que mostram essa diferença entre quanto custa qual o déficit gerado por um aposentado civil como você, como eu é, e um déficit gerado por um militar que está na, na, não está na ativa, está na reserva é, Ou... e, e o déficit que gera o juiz da Suprema Corte e eu Hã? como é que é a aposentadoria do Alexandre de Moraes? como é que é? Já, vocês falam sobre isso? não, tá bom Gera um e recebe uma pensão atualmente existe uma diferença abissal gigantesca entre esses dois é, números mas para além disso quando a gente olha para as forças armadas para o ministério da defesa existe um comportamento bem diferente quando a gente compara por exemplo o brasil com os estados unidos a maior potência militar do planeta. Eu separei alguns números que mostram bem essa diferença para entender em que pé nós estamos. São duas. Aqui eu mostro para vocês a burrice dos analistas da Globo, CNN, porque a CNN escolhe pessoas burras, ignorantes, mas se a pessoa sabe falar extrema direita, ele é qualificado. O que eu vou explicar para vocês aqui é muito simples, muito simples. O que acontece? Eu expliquei um pouco hoje pela, pelo no outro nosso canal, mas vou explicar melhor para você aqui. Se você observa aqui, ele tá usando essa analogia. O que você vê verde é o pessoal, né? É o salário, pensão, é o soldado. Então, o um soldado americano, ele tem 22% do pessoal. 22% é pessoal. Aí você tem 39% gasta em operação, manutenção, 7% em outros, 15% em pesquisa, 17% em compras, etc. Aí os Estados o Brasil: 78% pessoal, 13% despesas correntes, 7% investimentos, 2% vídeos e juros. Aí ele quer dizer que é o seguinte: que no Brasil. Todo dinheiro é gasto no pessoal. Aí eu expliquei para as pessoas e explico para você que não assistiu nossa live de ontem. O que acontece? Olha esse número aqui. É 820 bilhões. 22% de 820 bilhões vai ser. Né, a gente pode fazer. 10% daria mais ou menos 82 bilhões. 20% daria mais ou menos 160 e poucos bilhões. Que seria mais do que tudo que o Brasil gasta. Então, os Estados Unidos, no pessoal, gasta mais do que tudo que o Brasil gasta. No Brasil inteiro. Então, quando esse imbecil ele diz que no Brasil a gente. No Brasil só 22% e no Brasil só 38%, o que ele não entende é o seguinte: que o, o, o soldado existe uma base. Qual é a base? A base é o salário, a pensão do soldado. Enquanto mais investimento você coloca. A base já está paga. Os investimentos entrariam aqui em operação, entrariam em investimentos, entrariam em outro lado. E quando, se nós pegássemos esse número do Brasil e nós colocássemos esse número em 500 bilhões, esse número seria reduzido para 20. Entendeu? Por quê? Porque a base vai ser essa aqui. A base não vai aumentar muito. Então, conforme você coloca mais dinheiro no exército americano. Mais isso aqui cresce e isso aqui continua igual, porque isso aqui é a base. Em realidade, o que esse imbecil está falando não tem a menor lógica de uma ciência, não tem a menor lógica de, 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 de quando você estuda é, essa, esses gráficos. Ele não sabe do que está falando, porque essa comparação é uma comparação totalmente ridícula que ele faz. Ah, que o exército brasileiro. Todo o dinheiro, 78%, vai para os soldados. Como se o Brasil investisse a mesma quantidade de dinheiro que os Estados Unidos? Não investe. Esse é o problema. O 22% dos Estados Unidos dá umas quatro vezes mais do que o 78% do Brasil. Então não tem como fazer essa comparação idiota que ele faz. Porque, como eu expliquei para você, se o Brasil dobrasse aquele número. O número de 78%, em vez de dobrar, iria diminuir. Aquele número poderia cair para uns 40%. Se ele triplicasse, cairia para uns 30%. Se ele botasse 10 vezes mais, aquele número cairia para 20%. Porque aquele número não muda. É o mínimo, é a base. Dali para frente, ele fica aquele número, o resto cresce. Esse número não cresce mais. Entendeu? Essa é a diferença. Mas vamos lá, para terminar aí é da esquerda, é dos Estados Unidos e a da direita é do Brasil. Eu chamo atenção para a fatia verde. A fatia verde diz respeito a quanto do orçamento dos militares nos Estados Unidos e do Brasil são destinados ao pagamento de pessoal. Nos Estados Unidos são 22% do orçamento militar para o pagamento de pessoal. No Brasil, 78%, é quase 80%, mais que o triplo. Do visto nos Estados Unidos. Nos Estados Unidos, eles gastam muito mais com operação, com pesquisa. Não é quase o triplo, é percentualmente. No valor, os Estados Unidos gastam com 22% cinco vezes mais do que o Brasil. Então não é em valor, é em percentual. Não, não tem nada que ver uma coisa com a outra que ele está falando. Movimento, com outros é, itens do orçamento. E aí, na próxima tela, a gente tem uma explicação sobre isso. Por quê? A gente gasta anualmente mais ou menos quase ali ó, quase 90 bilhões de reais. Esses são os dados do orçamento previsto para este ano. Então, com a ativa, com militares da ativa, são 27 bilhões, com inativos, o pessoal da reserva, 27 bilhões, um pouquinho menos, e com pensões quase 23 bilhões. A segunda tá, a coluna tem um contingente. Quantas pessoas recebem? Este dinheiro. Mas fazendo uma divisão por mês dá 6.300 reais para o pessoal da ativa, 13.200 reais para os, os inativos, o pessoal da reserva, e mais de 8 mil reais para as pensões. Há uma série de situações que envolvem a previdência dos militares que geram distorção. Por exemplo, o caso de filhas mulheres que não casam e conseguem carregar. Pensões por muito tempo na sua vida. Condição essa que não existe nem perto para os civis. A... Aí eu conversando com alguns militares que são inscritos no nosso canal, eles explicaram que as filhas dos militares que não são casados e recebem pensão são porque os militares escolheram depositar, colocar dinheiro para a aposentadoria pa, desculpa para a pensão das filhas. Então não é. O dinheiro mágico que vem do Lula é que o militar ele coloca dinheiro para a aposentadoria da filha. O militar faz isso. Ou seja, o que esses caras estão falando? Como eu falo para vocês, o que eles querem é destruir as forças armadas. É isso que eles querem. Então esse que é o problema. Não vou nem botar o vídeo todo porque enchiação é de saco. Porque a jogada pessoal não é no mérito. Não estamos entrando no mérito. A gente pode debater o mérito depois. Mas o problema aqui é exatamente isso. Eles não estão se importando com quanto o governo Lula gasta. Cadê eles reclamando do buraco, do rombo que o Lula está falando? Cadê eles reclamando quando Lula estourou o teto de gasto? Cadê eles reclamando sobre isso? Eles estão reclamando sobre as Forças Armadas, e eu já expliquei para você. Eles estão reclamando das Forças Armadas, é porque são as Forças Armadas. É isso que eles estão reclamando. Eles estão reclamando sobre isso aqui, e você não pode cair na armadilha, você tem que entender o que eles estão falando sobre essa situação. É isso aqui, ó. Governo Lula estuda a criação de Guarda Nacional para atuar na região da Esplanada. O que eles querem? É implementar o comunismo no Brasil, o que eles querem é trabalhar com o governo Lula, é ter uma guarda nacional. A única forma de ter uma guarda nacional é a gente conseguir destruir as Forças Armadas. Então, cara, seja uma pessoa inteligente. As duas coisas podem ser verdade. Você pode criticar as Forças Armadas, mas ter um entendimento real de que se está ruim com eles será muito pior. Sem eles. O que o Lula quer é que você caia na armadilha e se levante contra as Forças Armadas, para que ele possa implementar o comunismo no Brasil. Tá bom? Então Deus abençoe a todos vocês, tem um dia maravilhoso. Vejo vocês às 13 horas. América em Foco em Geopolítica é a nossa próxima live. Deus abençoe a todos. Tchau, tchau. Te vejo depois.